says we gotta hold on to what we've got. Cause doesn't make a difference if we make it or not. We've got each other, and that's enough for love. We'll give it a shot. Oh, você quer aprender a cantar comigo e entender essas sacadas vocais que eu uso aqui no canal, eu tô dando 30% de desconto no meu curso online de canto até sexta-feira agora, dia 7 de maio. O link tá aqui na descrição, tá? Não vacila e nos vemos lá nas aulas. Valeu!